Olá, o meu nome é Carlos Henrique Brito de Assis Prado, eu sou docente do Departamento de Botânica da UFSCar, no campus de São Carlos, e o nosso grupo de pesquisa, ele estuda a arquitetura de copas, de árvores e arbustos. Recentemente, a gente propôs um modelo que é um modelo bastante diferente para descrever a arquitetura de arbustos e de árvores. E daí o nome desse modelo, chamar de modelo de redes lenhosas. Esse modelo ele é bastante diferente de outros modelos botânicos e de outros modelos que utilizam abordagens diferenciadas, né? Porque o nosso modelo na verdade, utiliza a teoria de redes e também uma estatística básica para fazer não só a descrição, mas a análise, né, da arquitetura da copa lenhosa. Essa abordagem, ela permite utilizar o nosso modelo em qualquer espécie, em qualquer ambiente, desde plantas muito jovens, né, recém-brotadas, até na fase adulta, onde as copas já são muito grandes. Esse modelo ele também utiliza equipamentos, na verdade, muito simples, né? São somente papel e lápis, um pouco de treino, paciência, e também é um modelo que a gente acredita que realmente tem uma generalidade, né, muito forte, né? Ele pode ser utilizado de maneira bastante universal, não só no campo, no laboratório, mas também em qualquer ambiente passível de manipulação, como estufas, né, canteiros, né? A ideia nossa é utilizar uma abordagem de redes porque a gente imaginou que as copas de arbustos e árvores são, na verdade, redes, né? Redes de que forma? São nós, né, interconectados por ramos, né? Os nós seriam a região de ramificação e os ramos são os conectores que unem esses nós, né? E a partir daí, então, a gente propõe uma decomposição dessa rede, né? Uma topologia dessa rede e também as propriedades dessa rede. A decomposição são, na verdade, os elementos básicos dessa rede, que são os nós e os conectores. Os nós, então, a região de ramificação, e os conectores, os próprios ramos que ligam esses nós. A topologia é a forma de ligação, né, que esses nós se permitem para formar então uma copa, né, de um arbusto ou de uma árvore. E as propriedades, na verdade, é a combinação entre a decomposição e a topologia, né? O tamanho, né, de uma copa e o formato com que esses ramos são conectados a partir dos seus nós, a combinação disso gera uma série de propriedades que a gente nomeou, como navegabilidade, vulnerabilidade, simetria e complexidade. A navegabilidade nada mais é do que a facilidade que a seiva tem de sair de um tronco e chegar até um nó final, ou topo de um ramo. A vulnerabilidade é a capacidade de funcionamento, né, da copa, mantendo a distribuição da seiva, mesmo depois que um nó é perdido ou um nó falha no seu funcionamento. A simetria é a manutenção do formato simétrico da copa a partir do tamanho mais ou menos igual dos seus ramos, né? E a complexidade é a copa inteira, né, mantendo a simetria o máximo possível. O modelo de redes lenhosas ele foi construído por meio de universidades públicas aqui no Brasil. A UFSCar, ela lançou as bases desse modelo
por meio dos estudantes de pós-graduação, orientados por mim, e estudantes de graduação também, em 2011. Agora, em 2020, a gente avançou, né, a outras universidades também participaram, como a Universidade Estadual da Paraíba, e o modelo de redes lenhosas ele vem sendo aprimorado, né, desde o seu início por pesquisadores que ajudaram muito a gente, como, por exemplo, pesquisadores argentinos, a professora Maria Damascos, da Universidade Nacional de Comau, e o pesquisador brasileiro que no início nos deu muitas ideias, né, que o professor Gustavo Souza, que hoje está na Universidade Federal de Pelotas. Então nós acreditamos que esse modelo seja realmente um marco importante em arquitetura de Copa.